E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World A10C2 Thunder Killer, matador de tanque, pessoal. Estou refazendo vídeos do A10, estou na fase das bombas da CBU, no caso aqui, vamos lançar uma CBU 105, CBU 105. Essa arma é para armamento, alvos parados, viu, pessoal? Aquele caboclinho que tá parado ali, só esperando levar a chuva na cabeça. Vamos lançar uma bomba. Se não der para destruir o alvo, nós vamos lançar outra bomba. Como esse aqui é um dos lançamentos mais fáceis que tem, porque caiu na cabeça do cara, vai pro cemitério mesmo. Não tem jeito, filho. Eu vou tentar fazer um pouco diferente. Pera aí. Só pegar a missão aqui. Beleza, vamos pegar essa missão que eu fiz aqui com foguete, a laser, e vou trocar o alvo. Deixa eu ver quem é a vítima. Vai ser o nosso país inimigo. Será a Síria e o veículo? Será um Leopard 2A5. Leopard 2A5 vendido para a Síria, né? Vou dar um salve aqui. O dedo duro, se é que podemos chamar assim, será um. Desculpa aí, pessoal. Deixa eu beber uma água aqui, pera aí. Desculpa aí, pessoal. Água, água. Sabe como é que é? Se não for água nesse pedaço de carne aqui, não tem jeito. A configuração vai ser assim: o nome do alvo, o armamento será automático, designação no, o data link e o JTAC, ele vai estar com o EPLRS ligado. Então ele vai dar aquela mensagem standby day. Então não vão ter de preocupar com coordenadas não. Então o trabalho dele é, nossa senhora, passar a posição do standby day e eu jogar o sensor para lá. Pera aí, pessoal. Eu acho que não é só água, não. É idade, viu? Ai, meu Deus do céu. Porque é o último vídeo da CBU, né? Como eu tava falando. Quando ele falar a mensagem standby day, nós coloca o sensor e localiza o alvo. Vamos lançar duas. Duas não. Eu acho que só uma vai dar. Só conferir isso o armamento. Na dúvida, eu vou levar três, né? Sei lá se o. É CBU 105. CBU. Opa, essa aqui é 97. E esse aqui é 105. Na dúvida, eu nem coloquei vento, porque vento para essas bombas aqui dá alguns probleminha, né? Para quem quiser fazer os testes aí, você vai ver. Coloca um vento aí cruzado, você vai ver o que é que vai dar. A bomba vai ter uma eficiência menor. Na vida real era para ser assim, né? Foque aqui, nós temos de mostrar o vídeo bonito e depois vocês quebram a cabeça aí. Então, DCS World A10C2 Thunder Killer. Vou fazer apenas esse vídeo da CBU 105. A ideia é acertar os alvos, que são dois tanques, com uma bomba só. Quem vai passar a posição do alvo é o JTAC. Bora lá. Naquele esquema, let's fly. Vamos voar, pessoal. Vamos voar. Let's fly. As vítimas que vão tentar abater aqui, ó. Só configurar rapidinho aqui. Enquanto isso, as coisas vão se andando lá. Beleza, já estou prontinho agora. Pera aí, só.
colocar na minha posição aqui. O rádio é o default aqui do FM. Vamos ver o JTS. Vamos pedir só 15 minutos. Tem alguém em casa? Use bombas. Pera aí, deixa eu preparar aqui então. Use bombas, né? TMS. É, deixa eu dar uma olhada no inventário aqui. CBO 105. CBO 105. Vamos colocar o Wolf em 900. que os caras estão parados. Vou meter bomba na cabeça dele, não vai ter erro. Vamos dar um save aqui. É só configurar, só dar uma olhada no profile aqui, apesar de não precisar mexer nele. Exato, não mexe, profile não mexe. Eu vou precisar do standby day. Pera aí. Só apontar pro rumo do cara lá. Vamos colocar ele às 9 horas aqui. 9 horas não, 3 horas eu acho que vai dar. Lembre-se bem, é, CBU 105, pessoal. A10C2, Tanter Killer. Vamos colocar ele aqui. Aí dá pra travar o alvo de boa lá. Pelo seguinte, ó. Se o JTAC tá aqui, o alvo tá pra lá, lógico, né? 9 linhas. Beleza, standby day. Vamos colocar o sensor lá perto, como em vídeos anteriores. Coloca a cruzinha verde em cima. Dá um TMS até ele virar um bolinho. Beleza. Coloca essa página em SOI, dá um chá na HAT. Aí eles lá. Vamos mudar pra lá? Vamos virar pra lá, né? Está a 26 milhas, vamos dar uma acelerada aqui. Só alinhar aqui, vou dar uma esticada, pessoal. Beleza, beleza. Podia muito bem só jogar a bomba, né? Mas você tem que colocar alguma coisinha a mais, né, pessoal? Senão não tem graça. Beleza. Vamos terminar de travar o alvo aqui. É, só mudar um slew aqui. Vou aproveitar que eu já coloquei mais de um vídeo aí, você já deve ter visto. Página 2... Vamos colocar 8. Beleza. TGP. Em SOI. Vamos ligar o laser para travar em cima do cabeça. Olha lá, o Sleo fica mais devagar. Ó. Beleza. Vamos tirar esse ponte daqui. Beleza. Agora tá travadinho, ó.
Só alinhar aqui para ficar bonito no vídeo. CCIP. Pera aí, pessoal. Olha os mancebos aí, ó. Achando que a vida tá ganha. Aí eu indo. Lá vou eu! Olha o dedo duro aqui. JTAC. Beleza. Tá vendo a escala aqui, ó? Vou dar uma acelerada, senão para ganhar alguns segundos aqui. Pera aí, pessoal. Beleza, só alinhar de novo. Vamos falar para ele contato, para ele confirmar. Obrigado. Agora sim, estou com a consciência tranquila. Aquele cara ali é o meu alvo. Consciência tranquila, agora a bomba pode descer. Pera aí, deixa eu ver se eu ganho um segundo aqui. Pera aí. Beleza. Aqui, ó. Quando eu entrar dentro da área, vai aparecer Manhell. Aí, bomba descendo. Manhell, bomba descendo. Beleza. Já falei, né? Já falei para ele contato. Só esperar e ver o que que vai dar ali. Dez. Olha lá, caiu lá, caiu lá. Abriu. Aí. Que bom, amigão. Ai, ai, ai. Pegou todo mundo, não? Pera aí, deixa eu ver. Ah, não acredito. Sempre tem um mancebo, filho, pra estragar seu dia. Ó, pessoal, era pra ser um vídeo curtinho. Não foi culpa minha, não, filho. Pera aí. Acredita, filho. Pera aí, pessoal. Só ter distância ali pra pegar o outro alvo. Era pra ser um vídeo curtinho, né? Acabou, ficou longo. É, só o DCS. Pera aí, pessoal. Só acelerar aqui. Pera aí. Beleza, só virar aqui. É até bom que a gente aproveita a paisagem. Já são 19 horas aqui. O sensor ainda tá lá. Mas mesmo assim, ele vai pedir confirmação, né? Espera aí que eu vou resolver seu caso.
Vamos confirmar de novo. Springfield 1-1. Contact tank. Bravo Sierra 325199. That is your target. Agora imagine se eu não tivesse trazido duas CBU 105. Nossa senhora, deixa eu dar outra acelerada aqui, pessoal. Beleza. Ganhamos alguns segundinhos. Era para ser um vídeo curtinho, mas não é culpa minha não, pessoal. CBU 105 descendo. Manhel, bomba descendo. Não precisa do laser, é só capricho. Já falei para ele que a bomba tá indo. Pedi para ele confirmar o contato. Vamos pegar essa tela cheia aqui. Quero ver esse cara virar fumaça. Olha lá a bomba caindo e abrindo. Ah! Finalmente! Esse aí já era. Esse aí já era. Aqui jaz. Deu pra pegar, é, pessoal? Era pra ser um vídeo curtir, né? Mas sabe como é que é? O pessoal aqui do DCS gosta de estragar o nosso dia. Aí, alvo destruído, ó. DCS World A10C2. Dois Tanker Killer, matador de tanque, pessoal. Deu pra pegar, é? Lançamento simples, aquele negócio. Aponta e joga na cabeça do cara. No máximo você diminui o Worf. Eu diminui o Worf aqui porque o alvo é parado. E quanto mais próximo, quanto mais baixo, maior a destruição. Dá mais um tanque daquele. De preferência tem que jogar na cabeça do cara. Deu pra pegar? DCS World A10C2 Tanker Killer, matador de tanque, CBU 105. É, na parte de CBU acabou, pessoal. Vou postar mais vídeo aí. Naquele esquema, não esquece de assinar o canal, não esquece de dar o joinha no vídeo. E principalmente, não esquece de compartilhar, pessoal. Senão o YouTube não notifica vocês. Aguardo o próximo vídeo. Durante todo esse mês, a semana, só tem vídeo do A10. Valeu, fui!